Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal do Gustavo Santos Games. Deixem um like para o YouTube recomendar o vídeo para mais pessoas, se inscrevem no canal e ativem o sininho para não perder nenhum vídeo novo, me seguem nas minhas outras redes sociais, e é isso, tenham um ótimo vídeo!